Então, você acabou de assistir a música, né, com Bento e Totó, Cadê as Vogais? E vamos para a nossa última tarefinha do nosso caderno, da vogal A, que nós temos a vogal A, que nós temos avião, anel, óculos, abacaxi, árvore, urso e abelha. Meus amores, quais dessas figuras começam com a letrinha A? Avião, anel, abacaxi, árvore, abelha. Aí vai ficar dois desenhos que não começam com a letra A. Quais são eles? O óculos e o urso. Ele nós não vamos ligar para a vogal e nem vamos pintar, tá bom? Aqui, ó, nós temos a letrinha A, que você já sabe, né? Aqui a tia não colocou o pontinho preto, colocou um tracinho, mas você não pode passar dele. Quando chegar nele, você tem que voltar. Mesmo processo, ó. Sobe, volta, fecha a barriguinha, desce na perninha. Mais uma vez. Sobe, volta, fecha a barriguinha, desce na perninha. E assim você vai terminar a sua atividade. Para não colocar mais um vídeo separado, a tia vai fazer logo aqui a nossa tarefa de arte, né, junina. Aqui nós temos uma linda fogueira, as bandeirinhas, você vai pintar bem colorido. E na fogueira, a tia deixou para você usar a sua imaginação, tá bom? Você vai fazer uma colagem da melhor forma que você encontrar aí na sua casa. Pode ser com papel, pode ser com EVA, pode ser só na fogueira, pode ser palitos para formar a lenha. Você que vai saber aí como você vai enfeitar esta fogueira, tá? Enquanto você tá fazendo, a tia vai colocar o vídeo da música para você ir ouvindo, tá bom?